Olá, meu nome é Juliana Moreno Fonseca, sou estudante da Universidade Federal do Maranhão, campus de Grajaú. E o foco da minha pesquisa foi biossíntese e avaliação da biodiversidade de nanopartículas de prata obtidas de extratos vegetais, orientado pela professora doutora Antônia de Souza Leal. O Brasil é um país rico em biodiversidade, fauna e flora, e é dividido em 9 principais biomas. Dentre eles, cabe destacar o cerrado. A espécie foco do trabalho é o pequi, que é uma planta muito comum aqui do Brasil, que o seu nome científico é Carioca brasiliense e pertence à família Cariocaceae. Na literatura não se tem tantos trabalhos referentes a essa espécie, por isso o trabalho tem como foco principal evidenciar essas propriedades que a planta apresenta tanto para o meio comercial, nutricional e gastronômico. E o objetivo deste trabalho foi identificar as propriedades e atividades biológicas do extrato da folha do piquizê, que é do piqui, o carioca brasiliense, onde toda a sua composição ela tem muitos nutrientes e substâncias importantes para o combate de doenças e outras características. A metodologia iniciou com a parte da coleta, onde foram coletadas as folhas do chão, que caíam no período da manhã, para não agredir a árvore em si. Depois foi levado para o laboratório que teve a lavagem e secagem do material. Com o material já seco, aconteceu o processo de maceração, que se utilizou um liquidificador para triturar esse material e ficar apenas o pó, que foi submetido ao álcool PA, que no caso foi solvente utilizado, no período de 72 horas. Em seguida, teve a parte da filtração, que se utilizou uma bomba a vácuo e depois foi colocado no evaporador rotativo e a uma pressão reduzida, de uma temperatura de 40 graus Celsius para se obter a concentração da tintura do material, que por fim teve o extrato bruto. E com o extrato bruto já pronto, se realizou os testes de triagem fitoquímica. O estudo fitoquímico ele é de suma importância, principalmente por não ter na literatura todos os estudos químicos com espécies naturais. E ele tem como principal objetivo identificar as classes de metabólitos secundários que vão ser importantes para a ciência, além de conhecer novos compostos químicos. De 8 classes de metabólitos secundários que foram estudados, 5 deram positivos, que foram eles: saponinas fumídicas, fenóis e taninos, açúcar redutores, alcalóides e esteroides triterpenoides. Os resultados foram satisfatórios porque evidenciou classes de metabólitos. Os resultados foram parciais porque teve um novo coronavírus. No entanto, o trabalho vai ter continuidade porque ele é preciso ter a parte de avaliar as propriedades biológicas, como antioxidante, toxicidade, antimicrobiana e a síntese de nanopartícula. E essas aqui foram as referências utilizadas.